My Little Pony, Equestria Girls, pagando mico. Olha só a Countess Coloratura. Tiraram uma foto dela caindo durante a aula de yoga. Que vergonha. Imaginem só se transmitissem o seu momento mais embaraçoso pro mundo todo ver. E daí, a vovó Smith ficou gritando enquanto o Big Macintosh saía do celeiro com as mãos em volta da cabeça, matando moscas que nem um doido! Ainda bem que nunca passamos tanta vergonha assim. Não é, meninas? Ah, é verdade.